Olá senhoras, senhores e devoradores de mentes, meu nome é Natasha Sakai e este é mais uma análise de perfil PSN. E gente, é o seguinte, tem uma fila grande já, tem umas 10 pessoas, eu vou pôr sempre a, a lista aqui para vocês verem a ordem que tá. Vou atender todos, sem exceção, tá bom? Mas se de repente você quer furar a fila, eu vou dar a possibilidade de você furar a fila. Não precisa fazer isso, obviamente vou atender a todos, mas se você quiser, você pode colaborar com um Pix de apenas 10 reais para mim. O meu Pix está na descrição. E aí você precisa dar um jeito de se comunicar comigo. Ou manda ali na descrição do Pix qual que é o seu profile. Ou você entra no grupo do WhatsApp que também tá na descrição. E aí você me contata lá e manda o comprovante do Pix junto com o seu profile, tá bom, gente? Mas não precisa, tá? E aí eu vou fixar esse valor em 10 reais porque... Senão vai ficar uma sacanagem, o pessoal manda R$10,00 e um centavo e fura a fila de quem pagou os R$10,00, né? Então é fixo, todo mundo que mandar o Pix vai furar a fila em ordem de chegada. Mas vamos lá então. Então o Saldanha13 me contatou e ele falou que ele tava meio com vergonha de fazer isso daqui porque ele jogou é, há um bom tempo e ele não tem mais um PlayStation. Ele tem 59 platinas e a última platina dele. Foi aqui ó em 2019, então já tem 4 anos. Mas tá muito legal o perfil dele. Ele platinou o Destiny 2. Eu nunca joguei o Destiny, mas eu sei que é um jogo bem legal. Uma porcentagem bem baixa aqui de 9%. E a gente tem o Overwatch 2. É uma platina muito rara. Eu não dou conta de jogar FPS. São poucas platinas de FPS que eu tenho. Em Overwatch 2 eu acho legal, porém não é o tipo de jogo que eu costumo jogar. E agora começou a ficar legal. Conan Exiles. 20%, tá baixo até, porque tem muita gente que joga esse jogo, mas não tenta platinar. Ele platinou isso aqui em duas horas, tá? Ele fez um lance aqui, que eu sei como é que faz. Eu tenho até vontade de trazer um guia disso no canal. Dá para fazer em uma hora isso aqui. É porque ele conta desde a hora do primeiro troféu até o último, né? E é super legal esse método. Se você não fizer o método, ele é um jogo bem difícil de platinar. Mas não foi assim que ele fez pelo tempo. Eu sei porque eu, eu fiz assim, tá? Killing Floor 2. Eu não conheço esse jogo. Parece ser um jogo de tiro agora em primeira pessoa, talvez, não sei. 7.77 é uma platina rara. Burly Man Etsy, eu tenho vontade de jogar esse jogo. É uma garapa, então começaram as garapas. Gostei muito já. 58% Não é tão alto assim, por ser uma garapa Mas parece que esse jogo aqui Ele é bastante interessante Tem uma história bonitinha Um visual legal, coisa e tal E aí o famoso Marvel's Spider-Man Já é o segundo aqui Na sequência que platina O Homem-Aranha 42% também platinei Se eu aparecesse aqui, teria também Far Cry 5 Eu não sou de jogar Far Cry pelos motivos aí do, do jogo de tiro. 13% é razoavelmente baixo até. Legal. Ele platinou bem rápido. Uma semana. Dark Souls Remastered. Uma platina de muitíssimo respeito. Não é fácil. Mesmo seguindo o guia. Em um meizinho ele platinou. E 28% é, é um valor meio alto até. E para um jogo difícil como esse, né? Porque é um jogo que as pessoas querem realmente platinar. E aí ele tem o Far Cry 3, 3 semaninhas, 36% também, então deve ser também um jogo que as pessoas gostam de platinar. God of War, 27,5%, e meio%, em uma semana, esse é um jogo fantástico, todo mundo deve platinar, muito bom, muita gente platina. E aí começou. Batman The Enemy Within. Esse aqui eu não conheço, eu não sou muito da turma do Batman. Demorou 4 meses, não sei se é tão demorado assim. Mas uma galera platina, então deve ser uma platina fácil. Espero que seja, né? Assassin's Creed Origins, 24%. 3 meses para platinar. Eu tô defasado no Assassin's Creed aí. E não conheço muito. Ratchet e Clank, do PS4. Quase 20%. É um valor alto até. Não é muita gente que procura platinar. Uma semana, Shadow of the Colossus, esse aqui é o remake ou é o remaster do PS2, é um jogo muito famoso, tem uma porcentagem bem baixa de platina. Ele demorou uma semana e aí começou a sequência de garapa que eu adoro, gente. Batman Telltale Series Telltale é uma empresa que já faliu que ela faz joguinhos onde é uma historinha que você joga e é legal cara as histórias são legais em uma semana ele platinou 57 porque normalmente é só jogar esses jogos que você joga e você tem a platina aí tem o The Walking Dead eu acho que tem mais de um The Walking Dead esse é da Telltale também esse aqui 79 é, é, é muito alto isso aí ele tem o Guardians of the Galaxy eu comecei esse jogo e sinceramente eu não gostei, eu parei a platina aí, ele platinou em 3 dias, é uma platina bem fácil, olha, 67% também, ela é meio assim, joga o jogo que a platina vem. Middle Earth Shadow of War é a continuação do Shadow of Mordor, é um valor razoavelmente baixo, 12%. Não joguei esse ainda, tenho vontade de jogar porque o primeiro é fantástico, muito legal, não é muito difícil de platinar, esse talvez não seja também. Plants vs Homens Garden Warfare 2, esse cara é corajoso. Não sei a dificuldade disso, mas é que eu não dei conta de jogar isso aqui. Eu achei muito bobinho. Não sei, eu joguei pouco, né? É, é, é raro? 7%, cara. E olha só, nossa, muito respeito a ele agora, gente. Dragon Age Inquisition. 6% demorou 6 meses. Se eu fizer o meu, vai aparecer aqui 6 anos, porque eu tenho um troféu lá desde que eu comprei o, o PlayStation 4. Parabéns, cara! A galera tá pedindo o guia de Dragon's Age Inquisition, apesar de ser um jogo antigo. Uma hora vem pro canal Rocket League, uma semana de Rocket League. Não é difícil platinar o Rocket League, eu não platinei por preguiça, um número bastante alto até, porque muita gente casual joga. Resident Evil 7. Esse aqui eu platinei duas vezes porque eu fiz o guia no canal, só que é outra pessoa que tá falando do, do guia no canal, será é que vocês me entendem? Uma semana, ele ruxou isso aqui, 10%, é um valor baixo, se você quiser ver o vídeo aí da outra pessoa que tá no canal ensinando, tem aí pra vocês. E aí o... Esse aqui, o, o Drake's Fortune The Uncharted, eu não sei se... Acho que não é o, a, aquela coleção, né? Eu não sou muito de Uncharted, não. 14% é baixo. Horizon Zero Dawn. Todo mundo deveria ter essa platina, mas que vergonha eu não tenho. Platinou em menos de uma semana. Um número bastante expressivo de 28%. Legal. Tom Clancy Ghost to Recon Wildlands. Duas semanas, 10%. Bem baixo. É, isso aqui é um jogo de, de espionagem, né? Não é muito a minha praia. Então não conheço muito sobre o jogo, mas reconheço que é uma franquia famosa. Diablo 3 novamente aparecendo aqui, três semanas, Diablo 3 é o jogo mais fácil da série Diablo de se platinar, apesar de não ser muito alto aqui a platina, porque muita gente não tenta platinar, Final Fantasy XV, a minha primeira platina, ele platinou em um mêsinho e meio, 20%, então é razoavelmente baixo, não é uma platina difícil, The Witcher 3, o cara tem jogos muito legais aqui, um ano pra platinar. Não que demore um ano, mas é que ele foi de pouquinho. 7% é bem baixo. Eu não tenho essa platina aqui também. Dying Light. Eu comecei esse jogo, mas não foi a minha praia também. Duas semaninhas, 6%. Assassin's Creed Syndicate, 17%. Meio alto até. Três meses, como eu falei. Eu tô por fora do Assassin's Creed. Eu não tenho dinheiro para ficar comprando tanto jogo, gente. Uncharted 4. 4 semanas. Esse daqui eu tenho um guia no canal. Se for mídia física, eu, aquele outro cara que fez lá, 9,45 é baixo. Na mídia física dá para platinar tranquilo, tranquilo. Esse aqui, Far Cry Problem. Esse eu joguei. Eu gostei até, só que FPS, né? Então eu não consigo jogar direito. Eu não consigo mirar, gente. Uma semana, 25%. É razoável até esse valor. Dark Souls 3. Olha só, mais um jogo de muita resposta em duas semanas. Quase 18%. Já foi baixando aí a porcentagem do Souls like. Fallout 4. Já ouvi falar muito bem desse jogo. Mas eu não joguei também. Em um mês, 10,95%. É uma platina meio rara. Tom Clancy's The Division. Também é um jogo de espionagem, não é? Uma porcentagem baixa. Uma semaninha. O cara, ele foca bastante aqui. Life Strange. Uma semana. Quase duas semanas, 32%. Eu conheço esse jogo, eu platinei, foi um dos primeiros que eu platinei. E assim, dá para considerar uma garapa, mas é um jogo legal, tem uma história legal. E ele foi muito revolucionário, eu, pelo menos na minha opinião, né? Na, na, ele inovou algumas coisas e depois começou a sair mais e aí ficou zoado. Né, mas é, é legal, esse primeiro aqui é legal. Need for speed, apenas need for speed. 24%, ok. Ele deu uma ruchadinha aqui. 4 dias. Lords of the Fallen. Um mês. E quase dois meses, né? Uma platina rara. Eu ouvi falar muito mal desse jogo, gente. Não joguei, mas falaram mal. Falaram que foi uma decepção comprar esse jogo. Batman Arkham Knight. 4 semanas. Mais uma platina rara aqui. Não sei se é difícil essa platina. Mas tem bastante troféu DLC aqui. Legal. Bloodborne, o cara gosta de Soulslike, Like, gente. Ele só não tem mais Soul Like porque ele parou com o perfil, né? 21% eu platinei esse aqui para ser uma raiva lascada, lascada. E ai, que legal. Grim Fandango, gente, eu adoro esse jogo. Pra você tem noção? Esse aqui é um remaster de um jogo que foi lançado quando eu era adolescente. Isso aqui é de, da década de 90. E é muito legal. Demora umas 4 horas para platinar esse jogo. É baixo. É um, um puzzle aventura. É legal. É, é bem humorado. Recomendo muito, gente. Tales from the Borderlands é mais um jogo de historinha. 50% é uma garapa. Mas é muito legal. The Walking Dead mais uma historinha 71%. É outra garapa, historinha, outra historinha de Wolf Among Us 55%. Apesar de serem garapas, as porcentagens não estão tão altas assim porque não são exclusivos de garapeiros. Game of Thrones também é uma historinha e eu gosto muito desses jogos, só não tenho mais por falta de grana. 45% Alto também. Sound Shapes, não conheço, mas ele fez em um minuto no Vita, então é uma garapa com toda certeza. 38% apenas por ser uma garapa. Dark Souls 2, o cara gosta de Souls Like, gente. Ele platinou os três Dark Souls e o Bloodborne. Eu acho que é tudo que tinha disponível para ele aqui, hein? 18%, 3 semanas, ele foi rápido. Ele gosta mesmo de Plants vs Zombies, gente. Ele platinou esse Garden Warfare 1 e 2. Ele realmente gosta, seis meses, é uma platina rara, olha, o doll, esse também é uma historinha, só que ela ela exige um pouco mais de você, eu platinei esse, é legal, 16% é baixo, hein, gente, por ser, ele é meio garapa, sabe? Tesla Grade, não conheço, parece ser um joguinho de aventura 2D side-scroller, posso estar errado aqui, tá, mas é razoavelmente alto, 27%, hein? Foi rápido, 18 horas. Mad Max. Eu tenho essa platina e esse jogo é implatinável porque tem troféu online e o servidor fechou. Então quem tem tem, e quem não tem vai ficar só olhando. 6% apenas, e aí quanto mais gente abre o jogo, mais fica rara essa platina. Duas semanas para platinar esse jogo é fantástico, gente. Se você não se importa de não pegar a platina, jogue ele. E aí? Ah tá, o Sound Shapes dele em um minuto aqui foi autopop. Ah tô ligada, três dias pelo menos, demorou um pouquinho mais. Enfim, Second Sun, esse jogo era lançamento do PlayStation 4. Ele é legal, é tranquilo de platinar, não é uma garapa. 26% aqui, porque muita gente jogou e aí foi reduzindo, foi ficando meio raro. God of War 3 Remastered, 6 dias, quase 7 dias aqui, 14% meio baixo, legal, eu não joguei esses God of War antigos, e aí oh, a dobradinha, Middle Earth, 4 dias, deu uma rochada aqui, 15%, tá baixo até. The Order, ouvi falar bem desse jogo e de que é uma platina fácil, não que seja uma garapa, mas que é bem legal o jogo, 2 dias, 34% é bastante. Mais um Assassin's Creed em 10%, quase dois meses para platinar. Far Cry 4 demorou uma, um mês e uma semana. 15%, meio raro. E fechou com Destiny de 5 meses, de 6%. Foi o primeiro e o último? Vamos ver. Foi o primeiro e o último, gente. Que legal! Então, essa foi a análise do perfil do Sabanha 13. Com 59 troféus de platina, uma média de raridade de 24.05%. Que dá ele ao status de platinador. Apesar de muitas garapas, ele tem umas platinas bem raras que elevaram o, a média dele para esses 24%. Parabéns, eu vejo vocês na próxima análise. Muito obrigado, deixa o like aí, se inscreva no canal e até a próxima!